Secretário, tem outra questão também que foi é, polêmica, foi durante o lockdown em que se fechou bares, restaurantes, indústrias e aí as pessoas disseram: o governo quer acabar com o empresariado? Quer? Vamos explicar então é, como é essa relação entre o funcionamento da, de tudo no, no estado e a arrecadação, porque se tudo para, o governo também para de arrecadar. Sem dúvida, o que, o que se gerou de confusão na pandemia era de que você, ao fazer os controles do distanciamento social, do horário de fechamento de uh, empresas e assim por diante, que isso seria um absurdo, porque, segundo o governo federal, você tinha que ir na imunidade de rebanho, deixar todo mundo ser infectado, portanto, fechar era é um absurdo, porque isso diminuía a atividade econômica. Você só tem duas maneiras de, co de controlar uma pandemia: ou é pela vacinação, que foram contra. Todo tempo, toda hora, que isso era só uma gripezinha, que isso não tinha nenhuma eficácia, só agora estão vendo, enquanto a vacina avança, o contágio diminui. Ou seja, não precisa mais ser uma discussão que era para ser meramente da ciência, da medicina. Passou a ser uma discussão de cunho político, meu Deus do céu, onde é que nós estamos? Sair de onde a, a, a ciência tem que nos orientar para a tomada de decisão e a gente partir para um debate político se A ou B é eficiente ou não. Então esse foi um problema. Então o controle, como a vacina não tinha no Brasil, a opção de todos os estados brasileiros foi exatamente fazer o controle. Isso teve impacto sim na atividade econômica. O Brasil, por exemplo, decresceu o seu produto interno bruto em 4.9%, 5% aproximadamente. O PIB, que todo mundo conhece, nada mais é do que o somatório de tudo que se produz de bens e serviços em uma economia durante um determinado período de tempo. Pode ser um ano, pode ser seis meses. Então, o Brasil, ele decresceu 5% ano passado, o Estado do Ceará um pouco menos, é, pela gestão mais, mais é, é, acautelada que nós tivemos em relação a isso. Só não foi mais, porque tivemos o auxílio emergencial ano passado, que só aqui no Estado do Ceará nós tivemos... 3 milhões e 200 mil pessoas, vou repetir. Aqui no Ceará, 3 milhões e 200 mil pessoas receberam o auxílio emergencial, aquele de 600 e depois de cinco parcelas e depois as de 300 até dezembro. Isso minimizou, né, o tamanho dessa retração, que manteve aberto ainda a indústria em vários segmentos, a construção civil, é, supermercados, farmácias, enfim, alguns, a economia ela não foi 100% fechada. E isso teve um impacto na arrecadação, nós tivemos que fazer um controle da despesa também muito forte e foi, no meu modo de entender, sou suspeito para falar, com o secretário de planejamento, mas sob a liderança do governador foi feito um acompanhamento. Então, na resolução do nosso comitê gestor de controle de despesa, foi feita uma exceção para a Secretaria de Saúde. O COGEF fez essa exceção por hereditação do governador. Portanto, a secretaria ficou totalmente livre para poder fazer essa expansão, de tal maneira que ou você resolvia a vida, ou então você ia matar muitas pessoas na imunidade de rebanho, porque muita gente ia se infectar e nós não íamos ter condições de hospitais para poder atender a emergência.